Graça Lauren Escobar, do estúdio Lauren Escobar. Sou escritora, tenho dois livrinhos infantis publicados pela Livraria Cultura e pela Amazon. Sou escritora espiritualista, entre outros. Eu escrevo, desenho, conto história, componho e canto. Eu canto para criança e canto hinos. Vamos dar sequência aqui ao Provérbios 25. Não te glories na presença do rei, nem te ponhas no meio dos grandes, porque melhor que te digam sobre para aqui do que seres humilhados diante do Cristo, a respeito do que teus olhos viram. Não te apresses a litigar, pois o fim que farás quando teu próximo te puser em apuros, pleiteia a tua causa diretamente com teu próximo e não descubras o segredo de outro, para que não te vitupere aquele que te ouviu e não te apague a tua infâmia. Como as maçãs de ouro em palavras de prata, assim é a palavra dita ao seu tempo. Sou Lauren Escobar, escritora.